E aí, galera, fugindo? Pô, mais uma vez prazer aqui, tá tocando mais uma vez aí no Augustão. É, a última vez que eu vou correr ao interior do Brasil aí. Pô, do caralho. Começa, bora. Aí, vamos ver a oportunidade aí. Bora, rapaz, começa, rapaz. Deixa eu respirar. Quer cantar 2 metros? Porra! We'll be right back.
Aí recentemente a gente lançou nosso primeiro álbum aí. Foi o cara aí. A gente vai conhecer o Chan, tá bom? Especial aí, galera, parceria com o Agosto Cão, mais uma vez convidando a gente para participar, agradecer a presença de vocês aí, muitos pagantes, aí provando que tudo está na equipe, vamos tocar esse pole e agradecer a presença de vocês, vamos junto. Você tem camisa, disponível para a galera ali que quiser levar, vamos junto.
o rumo. Ei, Thiago.